Obrigado aí pela presença de todos vocês. A gente chamou essa entrevista para dizer que, após o jogo do Londrina, no início da semana, nós tivemos uma reunião aqui de diretoria, das pessoas que estão no dia a dia do Departamento de Futebol do Botafogo. E em consenso, em conjunto, nós optamos pela não renovação do contrato do Emerson Maria. Imediatamente, já na terça-feira, nós tivemos uma conversa com o Emerson, até porque todo o processo de contratação foi conduzido de uma maneira muito clara e direta, que a gente precisava manter esse parâmetro agora também, após a tomada de decisão pela não continuidade do trabalho do Emerson. Conversamos com ele, explicamos as nossas razões, ele também colocou algumas questões que ele entendia, e fizemos isso para que a gente pudesse ter a liberdade de uma maneira muito clara, não só com o Emerson, mas com os outros profissionais, para que a gente fosse ao mercado em busca de um outro profissional. Então, já desde o início da semana passada, nós estamos com algumas conversas. Os profissionais que nós conversamos, eles têm ciência de que o Emerson não continuaria, inclusive alguns até com bom relacionamento com o Emerson, e o Emerson se colocou à disposição para passar qualquer informação que fosse necessária. Então, todo esse processo da semana passada até hoje, ele tem sido muito claro com todas as partes, com alguns treinadores que a gente tem conversado e também com o Emerson Maria, todo mundo ciente de tudo que está acontecendo. Tá, a informação básica é essa, os motivos pela não continuidade, a gente entende que, analisando os números, né, nós tivemos uma queda principalmente no setor ofensivo, com o Roberto Cavallo, salvo engano, em 14 jogos nós fizemos 17 gols, com 18 gols, e depois em 23 jogos nós fizemos 17 gols. Houve uma queda, e não acho que foi por questão de competência dos atletas, porque nunca faltou vontade. Acho que foi situações de jogo mesmo, que a nossa bola ela não entrou. Defensivamente, os números são muito próximos. Se a gente for fazer uma média de gols tomado nos dois trabalhos, eu já falei isso em outra oportunidade. Na minha opinião, e aí é uma questão bem pessoal, eu atribuo isso a problemas físicos que a gente teve com os atacantes durante a temporada, notadamente o Júlio, notadamente o Saraiva, que são aqueles atletas de beirada de campo que tem como função a construção de jogadas. O próprio Dodô, né, a gente não pode querer colocar nas costas do Dodô uma responsabilidade desse tamanho, mas era um atleta que estava entrando, correspondendo, inclusive já era titular, né, no jogo que ele se lesionou, ele começou como titular. Enfim, tivemos outras questões também, e aí, como todos os clubes, perdas de pontos bobos, o nosso desempenho em casa, ele foi pior do que o nosso desempenho fora, né? Nós temos numericamente, estatisticamente, um desempenho fora de casa melhor do que fora, e o momento crucial da competição, ela se repetiu no primeiro e no segundo turno, que foram os últimos 5 jogos, 6 jogos ali, que a gente teve Coritiba, Sport, Cuiabá, e a gente acabou não pontuando contra principalmente o Coritiba e o Sport, duas equipes que hoje estão aí já, o Sport classificado matematicamente e o Coritiba numa condição muito boa, né? Então, em termos gerais são isso, e vou passar a palavra para vocês e simplesmente tentar ver se consegue responder alguma coisa mais específica. Bom, Léo, o vínculo não será renovado, porém o Emerson viaja a Coritiba, comanda o time contra o Maracá, compra o contrato direitinho e aí depois se despede, é isso? Exatamente, né? Nós conversamos com o Emerson e como a gente começou bem, a gente precisa terminar bem. Não acho que seja importante que o treinador não faça o último jogo. É um profissional, isso aqui é uma equipe profissional de futebol. O Emerson, de entrada, quando a gente
pontuou isso para ele, de não renovar, mas de querer terminar a competição com ele como treinador, com a comissão técnica, ele se, nem, se foi uma questão que não foi nem objeto de um início de discussão, porque de plano ele disse, não, a gente vai terminar o contrato, vamos fazer os dois jogos, é importante porque a gente quer, eu quero buscar uma vitória contra o Cuiabá, eu quero buscar uma vitória contra o Paraná, porque a gente precisa procurar terminar a competição da melhor maneira possível, né? Então, ele se colocou à disposição, fez os trabalhos, para o jogo contra o Cuiabá, teve vídeo, teve análise de adversário, teve a situação, vai ter agora contra o Paraná, então, só a semana ficou um pouco encurtada em razão do jogo vir para sexta-feira, mas amanhã a gente viaja de manhã, tem treino, Curitiba. Então ele vai fazer esse jogo também. Você disse que o Botafogo já conversa com alguns profissionais. O perfil desse treinador, você já tem definido qual é o perfil do treinador? E se realmente o Wagner Lopes é um nome que está em pauta, como também Marcelo Chamusca, são nomes que vocês estão trabalhando? O perfil é o perfil de um treinador que tenha uma boa semana de trabalho. Trabalhos táticos, trabalhos técnicos, nós precisamos, a gente está tentando implementar isso no Botafogo, que a gente, às vezes, eventualmente, você precisa ter um elenco durante a semana um pouco maior para que você faça a integração dos atletas da base. Então a gente procura um profissional que saiba desenvolver também esses atletas que estão ali no sub-20 e que semanalmente a gente precisa estar fazendo um rodízio com esses atletas junto ao elenco profissional para que a gente possa estar avaliando, né? A gente faz a avaliação desses atletas nos jogos e nos treinos do sub-20, mas a gente precisa ver o desempenho desses meninos também no elenco profissional. E às vezes você tem profissionais que, por uma metodologia de trabalho, de trabalhar mais no campo aberto, ele acaba não conseguindo dar muito espaço para esses atletas que são oriundos da categoria de base. Então, um critério que a gente procura é uma semana de trabalho com treinos que procure agregar ou que procure dar oportunidade de trabalho para todos os atletas que estejam em serviço no grupo, seja no volume, seja nos minutos, né? A gente sabe que o Botafogo, enquanto cultura, gosta de uma equipe que faz uma marcação-pressão, que procura pressionar o adversário já no campo adversário. É uma equipe que precisa se entregar muito. A gente sempre diz isso, né? O nosso torcedor, a vitória e a derrota a gente entende como natural das partidas, mas a entrega é uma coisa que a gente precisa cobrar sempre. Então, assim, um treinador também que entenda esse espírito, que faça esse tipo de avaliação e a gente também possa ajudá-lo nesse aspecto, né? A gente tem bons profissionais no mercado, profissionais com experiência de Série B, experiência de Campeonato Paulista. Você citou dois nomes, sim, que são bons profissionais. O Marcelo é um atleta, é um treinador que tem contrato, né, com o Cuiabá. Mas nesse momento tem aparecido muitos nomes, a gente está procurando conversar e procurar encaixar. A gente precisa entender também o que o treinador pensa, composição de comissão técnica, porque a gente tem uma comissão técnica aqui já com alguns profissionais, então passa um pouco por tentar não ter uma comissão com um número adequado, e aí a gente está conversando com alguns desses profissionais aí no mercado. Léo, boa tarde. Queria que você falasse sobre duas decisões da direção de futebol ao longo da Série B. A demissão do Roberto Cavallo naquele momento. Hoje, vendo a campanha do Botafogo transcorrer nos jogos, você acha que talvez foi um erro naquele momento trocar a comissão técnica naquele momento da competição? E por que a decisão de não continuar com a Emerson Maria depois do jogo com Londrina? Talvez a queda de rendimento já ia acontecendo há várias rodadas. E ele mesmo já disse aqui que não tinha luta contratual. A diretoria pensou em algum momento antes, talvez, interromper esse acordo com o Emerson Maria para tentar uma mudança quando o time ainda tinha chance na Série B, ou nem cogitou isso? Bom,
essa análise da mudança de comissão agora, ela vem muito em cima dos resultados, né? Mas se a gente puxar um pouco pela memória, o trabalho do Cavalo também já começava a ser bem questionado. A gente tinha, naquele primeiro momento, uma oscilação muito grande. Às vezes nós fazíamos muitos bons primeiros tempos e no segundo tempo a gente oscilava, às vezes acontecia o contrário, mas um fato inegável e importante é que o time tinha uma pontuação boa e era uma equipe de recuado. Então, assim, a gente tinha uma efetividade muito grande. O trabalho, a partir da mudança do trabalho do Emerson, a gente perde um pouco de efetividade, né? E os números estão aí para provar isso, embora o número, o trabalho de chances criadas, de finalizações no gol, de finalizações para fora, a gente consegue um crescimento interessante nesse aspecto, mas no final das contas o resultado não acontecendo, né? Então, naquele momento de tomada da mudança, a gente reuniu e ficava avaliando desempenho, avaliando não só o resultado, mas avaliando o desempenho, e a gente entendia naquele momento que uma organização um pouco diferente, uma mudança às vezes na rotina de trabalho, uma organização melhor, a gente esperava que houvesse um crescimento da equipe, né? A gente tem uma melhor organização, a gente tem evolução no número de passes, evolução no número de finalizações, né, repetindo, mas a gente acabou perdendo a efetividade. Então, assim, eu não acho que isso seja fruto única e exclusivamente do trabalho durante a semana, porque a gente sempre fala, com exceção do jogo do Criciúma, que realmente foi um jogo extremamente abaixo, nossas melhores partidas na competição foram no segundo turno, né? E aí, assim, o jogo contra o Vitória fora, o jogo contra o Guarani, o jogo contra a Ponte Preta aqui, eram aqueles jogos que a gente buscava ter como parâmetro para buscar uma evolução, né? Mas ao mesmo tempo a gente jogou muito mal em Criciúma, não fizemos um jogo muito bom em Pelotas, ou seja, continuou uma oscilação também. A sua outra pergunta é se em algum momento passou pela nossa cabeça. É o que eu disse, assim, eu dei entrevista aqui, falava que até gostaria que talvez o Emerson continuasse, porque era o início de trabalho, mas que o futebol a gente estava avaliando a todo instante. E assim, até o jogo contra o Guarani ali, depois do jogo contra o Guarani, com a nossa vitória, a gente ainda tinha chance. E aí é a questão de tomar a decisão. Enquanto você tem chance, você sempre fica com aquela preocupação de um calendário apertado. Se naquele momento você faz uma outra mudança, talvez uma mudança para simplesmente falar assim, mudamos o treinador. E a gente não tinha ali nomes no mercado que a gente entendesse que pudesse efetivamente apresentar algo que poderia nos ajudar. Embora isso aí a gente só fica sabendo com o trabalho, né? Essa pergunta que você está me fazendo, quem tomou essa atitude foi o Atlético Goianiense. Né? O Wagner Lopes saiu, o Barroca estava na Série A, foi para a Série B e enfim, aí os números estão aí para provar se foi certo ou não. Essa avaliação é do Atlético Goianiense, não é nossa, né? Mas naquele momento, enquanto a gente achava que tinha matematicamente a oportunidade, a gente trabalhou com o Emerson. Depois que a gente já perdeu matematicamente a chance, a gente pretendia terminar dignamente a competição e aí fazer uma mudança a partir do jogo do Coritiba por fazer. A gente já são três treinadores no ano, isso para a gestão não é boa, não falo nem para a gestão do Léo Franco aqui no dia a dia do futebol, não. Eu falo isso para o mercado, que a gente precisa trabalhar a ideia de que o Botafogo quer construir um projeto consolidar um projeto esportivo, entendeu? Então, não fazia sentido você mandar um profissional embora, pagar multa, multa, que eu digo multa rescisória mesmo, normal, para simplesmente falar que trocou, e porque o Emerson conduziu o dia a dia, o trabalho,
com profissionalismo, né? Não deixou cair a bola. Olha, a gente sabe que o Emerson Marinho é um excelente profissional, os trabalhos que ele realizou ao longo da carreira provam o profissional que ele é. Aqui a gente teve uma impressão, às vezes acompanhando o treinamento, acompanhando ele conversando com alguns jogadores individualmente, que alguns atletas tiveram dificuldade para se adaptar à metodologia de trabalho dele. Isso até conversando com alguns jogadores, a gente teve um pouco dessa impressão. Para o próximo contratado, o próximo técnico que vocês vão buscar no mercado, vocês vão levar isso em conta, a característica do técnico, com os jogadores que vão ser contratados, com o grupo que vai ser montado, isso é um ponto importante para vocês? Isso é um ponto importante, daí a necessidade da gente ter uma boa relação com o treinador. A gente não pode aqui entregar a chave do clube para o treinador, então a gente precisa consolidar isso bem. Nós temos as nossas opiniões sobre determinado atleta, mas isso é importante porque o treinador é o comandante desse processo todo. Então, assim, compete ao treinador fazer com que os atletas comprem a ideia daquela ideia de jogo pretendida, né? E para isso a gente precisa procurar na busca por atleta, buscar informação para ver nível de entendimento, procurar saber onde ele jogou, com quais treinadores ele já trabalhou, porque você sabe que talvez ele já tenha trabalhado com um treinador que tenha um trabalho semelhante com o que a gente pensa, e aí fica mais fácil a absorção da ideia de jogo do treinador, né? O Emerson é um cara que procura destrinchar bem o adversário, ele não vê o último jogo do adversário, ele põe o peso, ele e os auxiliares, eles assistem os últimos 5, 6 jogos da equipe adversária, e aí eles procuram passar o máximo de informação para os atletas, entendeu? Então, assim, evidentemente essa dificuldade ela pode variar de um atleta para outro, isso aí é do ser humano, né? Alguns vão ter mais facilidade, outros vão ter menos facilidade, né, de entendimento. Léo, para encerrar a minha parte, eu queria projetar agora o futuro próximo, saber do planejamento. Eu vou ter uma pergunta só, mas vou destrinchar para ficar mais fácil o raciocínio. Planejamento é remontagem, considerando uma escala aí, vai contratar 8 jogadores, pode ser considerado uma remontagem, ou se contratações pontuais, e como essas contratações vão acontecer? Se vocês da diretoria contratam ou se vocês aguardam a chegada do treinador para fazer tudo junto? Nando, nós temos o seguinte, nós precisamos pensar que nós temos atletas emprestados, esses atletas, eu vou tentar nomear aqui, alguns correndo o risco de esquecer, mas a gente tem o Luiz Otávio, a gente tem o Vinícius, a gente tem o Pablo, a gente tem o Júlio César, a gente tem o Saraiva, Meritão. Igor Meritão, Diego Gonçalves, e tinha o Lucas com contrato com o Palmeiras. O Lucas fica livre. A continuidade ou não desses atletas não depende unicamente da nossa vontade. Porque se você, vamos pegar a Chapecoense. Existe uma probabilidade da Chapecoense, hoje ainda uma possibilidade grande que ela não consiga, matematicamente não está resolvido, mas ela tende a ela pode cair. E aí precisa ver o que eles vão querer fazer em relação a esses atletas, entendeu? Felipe Saraiva retorna a Ponte Preta, isso aí já é uma situação definida. Então, se a decisão de todos for essa, são matérias que a gente não consegue contar. Apesar da campanha, apesar assim, de um pouco de crítica, nós temos atletas, alguns atletas bem valorizados aí no mercado, que a gente já teve conversas, mas que a gente ainda não chegou a um termo, né? Atletas já com um contrato para o ano que vem, a gente tem poucos. Então, a depender da conversa, o que a gente pretende é manter uma base, e aí eventualmente a gente vai ter que buscar mais, eventualmente não, certamente a gente vai acabar buscando em todas as posições. Sozinhos ou com treinador? Com treinador. É importante que seja com treinador, porque a partir do momento que a gente finalizar, entender a ideia de jogo, aí você precisa saber se aquele atleta tem um perfil físico e técnico do que o treinador pensa, entendeu?
Então a gente precisa ter essa relação de confiança para não correr o risco de você sair contratando e depois entrando e falar assim, mas ele não tem a característica que eu quero para um meio campo, para um atacante liberado, ou o centroavante é mais de mobilidade ou menos de mobilidade, eu quero um zagueiro canhoto, ou eu não faço questão do zagueiro canhoto. Então são questões técnicas que a gente precisa ter a anuência aí com o treinador. Obrigado. Ô Léo, fazendo uma análise dessa Série B, na linguagem do torcedor, né, passou-se uma impressão de que o Botafogo não queria subir. Né? Isso, palavras do torcedor não são minhas. Né? O Botafogo está demonstrando, parece que não quer subir. Né? Você entende que talvez, associado a todos esses fatores que você já enumerou, o Botafogo, o fato de não conseguir trazer dois, três jogadores após a parada da Copa América para dar um up nesse time, para pontuar algumas situações, o próprio meio de criação do Botafogo também pecou na competição. Você entende que a falta desses jogadores também contribuiu, não para o insucesso, eu acho que foi um sucesso, o Botafogo se manteve sempre entre os 10, mas para o não acesso do Botafogo? Se nós formos pegarmos a avaliação geral de pré-Série B, após 18 anos, todos nós, não vou falar todo mundo, mas no geral se entendia que nesse primeiro ano a permanência era um fator positivo. Agora, obviamente, ninguém entra só para competir, até porque a Série B, por uma questão que na maioria dos times você tem um orçamento, ela é uma competição mais equilibrada. Você tem no grosso ali as equipes, 16 equipes com um orçamento muito semelhante. Né? Então a gente achava que a gente adotou um discurso para fora num primeiro momento de que era importante conhecer a competição, mas internamente, nós, em todas as nossas conversas, a gente deixava muito claro do que esse grupo aqui era capaz. Então a gente entendia que era sim possível, nesse primeiro ano, já buscar um acesso. Você fala de contratação, a gente, durante a competição toda, a gente trabalhou muito com nomes, assim, a não contratação de atletas no pós-parada ou na virada da Copa América, na virada do turno, que normalmente é quando os clubes fazem mais esse processo de enxerto, né, se deveu muito para uma questão financeira, né, nós assim, uma conta uma penhora feita que atrapalhou a SA de uma penhora antiga do BFC junto ao Coritiba. Né? Então, essa questão financeira, ela nos atrapalhou nesse momento. E aí, você tem que tomar a decisão. Se você entra nesse ciclo de, vamos fazer dívida para a gente subir, ou vamos nesse primeiro momento, vamos manter as coisas em dia, vamos cumprir o que foi prometido com os atletas para a gente ver o que a gente consegue. Ainda assim, a gente conseguiu melhorar a premiação inicialmente estabelecido, mas evidentemente, sendo mais objetivo na sua época, se a gente tivesse uma capacidade financeira para fazer contratação na virada do turno, provavelmente eu acredito que a gente brigaria com mais força, principalmente na questão ofensiva, né? Que a gente teve perda do Todô, teve perda do Júlio César, houve o Felipe Saraiva voltou, mas aí demorou um pouco também, porque foram duas lesões, né, no ano. O Felipe machucou no jogo contra o Cuiabá, ficou mais um tempo parado, né? De fato, uma coisa que nos atrapalhou, não sei se teríamos o acesso, mas a não contratação foi um fator que nos atrapalhou sim na busca por um objetivo maior. Léo, você falou agora há pouco que o Saraiva é certo, ele volta para a Ponte Preta. O Botafogo então desistiu de comprar o Saraiva em definitivo. E sobre o técnico, foi estabelecido um prazo, quando que o Botafogo quer ter aqui um novo técnico para começar o trabalho do ano que vem? Sobre o Saraiva, a gente não há conversas sobre a continuidade dele, até que há o interesse da Ponte, que ele nesse primeiro momento retorne para Campinas. E sobre o técnico, a gente já vem fazendo a conversa já há alguns dias. Quanto mais rápido
essa situação se resolver melhor para que a gente possa efetivamente pôr em caminhada algumas coisas que a gente julga importante a palavra do treinador. Mas a gente não está parado, assim, a gente tem conversado com um monte de atletas, a gente tem conversado a gente está explicando o momento que a gente está passando. E isso aí eu posso falar para vocês, o mercado do futebol sabe o que está acontecendo aqui já desde o início, o final da semana passada. Então a gente tem conversado, pedindo para esperar um pouco, porque a gente precisa tomar essas decisões, comunicar para vocês. Então, há muita coisa acontecendo, mas também há um compasso de espera. O próprio término da Série A, ela atrapalha um pouco, porque às vezes você vai no clube grande atrás de atletas que eles têm e eles não conseguem decidir enquanto não tiver o término da Série A. Então, assim, a gente tem conversas aí com a gente tem conversado com agentes, tem conversado com atletas, deixando algumas coisas encaminhadas, mas trabalhando também junto com o treinador para que a gente não se precipite nisso. No mês passado, você completou 2 anos de gestão aqui no Botafogo à frente da diretoria de futebol. Queria que você fizesse uma avaliação desse período de trabalho aqui. Qual a sua opinião? Como você se sente à frente do Botafogo? E qual o próximo passo para frente? O que você espera no futuro aqui no Botafogo? Eu estou passando por um momento no Botafogo interessante. Eu vivenciei um processo semelhante ao que acontece no Botafogo, em termos de questões estruturais, né? Muitas vezes a função do executivo ela é vista no Brasil hoje como um cara que simplesmente contrata e manda embora, né? A nossa função, a minha função especificamente aqui no Botafogo, ela passa mais do que isso. Quando eu cheguei no Botafogo, que foi dia 17 de outubro de 2017, era uma condição de trabalho muito complicada, assim, departamento médico, departamento de fisioterapia, as condições de vestiário, condições poucas, e o Botafogo não tinha uma pessoa muito preocupada com essa estrutura. Parece que até tinha muita gente no vestiário, né? Eram muitos diretores, assim, que na ânsia, querendo ajudar, obviamente, mas aquela coisa de querer fazer a gestão do grupo de atletas. Eu tenho uma outra preocupação, a gente precisa mostrar que a gente tem um bom ambiente de trabalho, e isso passa por estruturar o clube. E nisso eu procuro trabalhar muito, passar para a diretoria a importância de fazer esse processo. Porque às vezes, na maioria das vezes, você tem uma diretoria que, quando você vai passar para eles a necessidade de estruturar e você passa o orçamento, ele fala assim: não, mas com esse dinheiro aí eu contrato um jogador. E às vezes, se você vai ter um elenco de 40 jogadores, 38 jogadores, que você for analisar numa competição, você vai usar 18. Então, fazer essa gestão, incutir na cabeça das pessoas essa ideia de reduzir elenco, e aí os números, é só buscar aí, a gente vai ver que a gente procurou trabalhar com elencos mais enxutos, ano passado mais enxuto ainda, esse ano, por ser Série B, demanda um número maior, mas a gente tem um elenco de dia a dia de 32 atletas, e sendo 4 atletas da base, né? Então, assim, para que você tenha a oportunidade de subir o atleta da base. Então, são conceitos que você vai introduzindo no dia a dia. Com relação à estrutura do que a gente já fez, talvez não seja nem a pessoa para falar, porque eu vou estar aqui advogando em causa própria. Mas as pessoas são daqui, o grosso das pessoas que trabalham aí no departamento médico, na preparação de goleiros, eles são de Ribeirão Preto, e eles vão poder falar melhor do que eu, talvez até com mais isenção, do que era e do que virou, entendeu? Das dificuldades, do que era e do simples fato de ter uma pessoa para falar por ele junto à diretoria, entendeu? Porque é o que eu repito, não é que as pessoas não estavam preocupadas, elas têm os seus afazeres, e às vezes vinham ao clube no final do dia para resolver problema ali do treinador, que você quer saber como vai jogar o time. Então, assim, eu
passar a ideia de ter um campo de apoio, isso aí era uma coisa que a gente, não, mas é muito caro, a gente dá para que ele dê uma boa condição de trabalho. Eu acho que isso é uma coisa que eu trabalhei bem. Paralelamente a isso, há sim o processo de montagem de elenco e de condução do elenco, né? Outra coisa que é pouco valorizada é o dia a dia do profissional. Nós tomamos uma atitude drástica na Série C, que foi a rescisão de alguns contratos, e no final a gente conseguiu os objetivos, né? Então, a partir desse momento, você já passa para o mercado como é que as coisas funcionam no Botafogo. E esse ano também, nessa questão disciplinar, um caso ou outro aí, eu nunca tive problema disciplinar aqui. A gente não ouve falar de problemas do Botafogo, de indisciplina com treinador, de indisciplina com dirigente. Isso aí tudo tem na função do executivo uma função de gerenciar esse dia a dia para que você dê o suporte para o treinador, para que você tenha um bom ambiente de trabalho. Mais do que formar uma boa equipe, você precisa ter um bom ambiente de trabalho. E é o que justifica, às vezes, você ver grandes equipes que não dão resultado, e aí, às vezes, você vê equipes que, às vezes, tecnicamente, elas dão um resultado melhor. Esse trabalho passa, obviamente, pela gestão do treinador, mas passa também pelo trabalho de gestão nossa de dar esse suporte de dia a dia. Então, eu acho que é isso, é mudar um pouco a cultura, melhorar a estrutura do clube e fazer a gestão do dia a dia do elenco, que eu acho que são características assim, que eu vejo como positivas no meu trabalho, e acho que o Botafogo tende a melhorar muito daqui para frente. Ô Léo, para finalizar da minha parte, você falou em novo profissional, falou também nessa reformulação do elenco, tem prazos isso? E a situação do Jonathan Machado, que assim que renovou, passou a não jogar mais, tem alguma situação, algum interesse do clube, talvez o Botafogo esteja trabalhando com o atleta? A primeira pergunta é prazo. Quanto mais rápido, melhor, né, Andres? Assim, a partir de agora o tempo é uma coisa que a gente precisa andar com isso para não se justifica ficar demorando muito, mas às vezes a demora não é por causa da nossa vontade, é um processo de às vezes o próprio profissional quer entender o que o clube pensa, quer nos ouvir sobre projetos, quer entender o que está acontecendo aqui em Ribeirão Preto por causa de noticiário, o que está acontecendo, tem ou não tem confusão, o que está acontecendo aí, que as reuniões são essas, mas a gente vai explicando essas coisas e o que o clube quer para o ano que vem, o que aconteceu esse ano, o que não deu certo. Então, assim, uma série de conversas. Mas eu acredito que a gente caminhe com isso rápido aí. Tá? A gente precisa fazer isso rápido. Com relação ao Jonathan, foi uma opção mesmo do Emerson. Não chegou para mim, Léo Franco, nenhuma proposta em relação ao Jonathan. Não temos intenção de liberar o Jonathan agora. O Jonathan nos últimos jogos também, ele está no departamento médico, a gente sabe que ele já fez um bom número de jogos na Série B, se ele começar o ano, se ele tiver mais uma sequência boa de Campeonato Paulista e Série B, ele pode nos ajudar primeiro tecnicamente, né, dentro de campo, e eventualmente se aparecer uma oportunidade de negócio que seja interessante, né, produtiva para o Botafogo, a gente também está aberto para conversar. Léo, só uma última parte rapidinho. A gente está vendo muitas notícias saindo em relação, por exemplo, Lucas Mendes, Sedan, de um interesse da Ferroviária. Algo de oficial em relação a uma saída desses jogadores? Algum outro jogador já tem certo que está saindo, que não vai permanecer no clube? A gente tem alguns atletas que a gente efetivamente nós não vamos continuar com eles. Tá? Do Enan e do Lucas. Segundo eles, essa informação não procede. Tá? Eu tenho conversado com os agentes deles, explicado esse momento que a gente passa aqui, pedindo um pouco mais de paciência para que a gente converse, para ver se a gente consegue chegar a um consenso e agora, primeiramente, saber o que o treinador pensa desse elenco nosso. Né? Porque, às vezes, até a gente também pode ter algum atleta que a gente possa estar conversando, mas que o treinador entenda que na característica dele, ele tem um atleta que é mais completo, que financeiramente seja mais viável para a gente. Então,
partir de agora que a gente vai caminhar isso mais efetivamente.